Boa tarde a todos. Obrigada por se juntarem a nós. É um pouco mais tarde. Obrigada pela vossa persistência. Contamos com a vossa atenção e também vontade de participar. Vou passar imediatamente a palavra aos oradores e, se for ok, vamos deixar no fim alguns minutos para perguntas e respostas. Isto é uma pequena sessão sobre as novas tendências na educação de futebol e apresenta caso muito interessante de sinergias dentro do futebol, na associação e algumas escolas, e como os diferentes pessoas envolvidas podem juntar-se para criar educação de alto nível. Eu vou passar a palavra ao José Seabra, que é o diretor da Escola de Futebol e também um professor na Universidade do Porto. Bem-vindo e obrigada pela sua participação. Obrigada, Filipa. Bem, antes de começar a minha apresentação, agradecer à Socarex pela possibilidade e oportunidade de partilhar algumas experiências sobre o que é que a Federação Portuguesa tem feito nos últimos dois anos. Eu não sei se vocês ouviram ontem a Tiago Craveira, o diretor-geral da Associação de Futebol, mas há dois anos a Administração da UEFA Portuguesa decidiu lançar a Escola de Futebol de Portugal, que é a pesquisa, a educação e a unidade de treino da Federação. O lançamento da unidade, como eu disse, há dois anos, com a participação da educação, do Ministro da Educação e do Ministério da Educação Superior, foi lançado com três propósitos principais. O primeiro está relacionado com a educação e com a formação de diferentes partes envolvidas que participaram e que promovem o futebol, futsal e o beach soccer em Portugal. Provavelmente, como vocês sabem, a maioria das organizações de futebol, geralmente a educação, foca-se nos árbitros e nos coaches. E a administração da AFA portuguesa decidiu que, se querem melhorar a qualidade do futebol em Portugal, precisa também de dar educação e formação às diferentes partes envolvidas, não só aos treinadores e aos árbitros. E então começamos a dar educação a líderes, jogadores, a todas as pessoas que trabalham dentro das unidades de saúde, médicos, radioterapistas e enfermeiros, e também às pessoas que trabalham na mídia e da sociedade em geral, em termos de diferentes valores e comportamentos que acreditamos que a sociedade precisa de conhecer e compreender, de modo a melhorar a qualidade do futebol em Portugal. Bem, mas a ideia, quando a Socarex decidiu convidar-nos para vir aqui, a ideia era de partilhar convosco alguns dos nossos cursos executivos que decidimos lançar há dois anos na nossa federação. O que é importante saber também é que há dois anos, quando o presidente Fernando Gomes decidiu criar a Escola Portuguesa de Futebol, o presidente Fernando Gomes disse que das coisas mais importantes é juntar-se às universidades portuguesas ao nosso programa. Isto, claro, de juntar os centros de pesquisa que temos em Portugal à nossa federação e para construir programas de educação e de formação no universo destas universidades. E, do momento, temos três cursos executivos diferentes, um referente à gestão, à questões de gestão de desporto, a seguir com o marketing, e a terceira sobre a lei do futebol. Estamos a começar, começamos estes programas há dois anos e agora estamos na segunda edição do nosso gestão de futebol para líderes executivos, e eu dar-vos um pequeno vídeo para mostrar-me, dar-vos uma ideia do que é que fazemos. E é melhor ver o vídeo. Iniciamos esta ação hoje relativamente à formação de potenciais líderes executivos do futebol, um pouco numa perspectiva internacional. Temos várias nacionalidades presentes nesta ação. Temos a felicidade, através das relações que, entretanto, fomos tendo, de trazer
um conjunto de palestrantes extremamente interessantes que têm posições de relevo no futebol europeu e mundial, e o estabelecimento das parcerias com três universidades credenciadas que nos permitem ter um curso de uma qualidade acima da média. It's a very complete program. It spans over six modules, and I think it encompasses all the key topics, key areas for football management, football business. É um balanço muito positivo, principalmente pelas pessoas que vieram cá partilhar as suas experiências. Acho que esse foi para mim o ponto mais interessante de todo o curso. Tivemos lições e palestras de pessoas que neste momento estão em altos cargos no futebol mundial. Um grande privilégio, portanto, aprendemos muito. Fantastic initiative from the Portuguese Federation to bring together people from all over the world and also people from different experiences, because football management is a very broad area. It's not just knowing about football, it's knowing about management, it's knowing about fans, it's knowing about so many different things. And having different people from different backgrounds and different cultures also coming together is rich in sharing this knowledge. And that's why also, as the technical director of FIFA, I think it's very important we contribute to this. I think this is a very good opportunity. We see high quality sessions. We see high quality and informative discussions. So I believe the course, and now, well, I'm sad to see it ending, but I think over the year the course was excellent. It's so important to learn from industry leaders and to collaborate with people from all aspects of the game. We've got stakeholders here from industry, from people on the pitch, off the pitch. I'm in more of an executive governance role. It's huge to get the input from all of my friends within the sports family across the world, from Saudi Arabia to Portugal. Amanhã é o último dia, vão receber os diplomas, mas hoje ainda vais ter um joguinho de futebol, só para matar a saudade. Sim, não sei se podemos chamar jogo de futebol ou jogar à bola. Vamos ver se vai haver diferença ou não. Well, I might be a team manager. I brought my boots and I'm ready to go. Well, this is our vision. Bem, esta é a nossa visão, a nossa missão, o que nós acreditamos é, de facto, dar educação e formação a líderes. Mas se quiserem, o que eu acredito, se vocês quiserem melhorar a formação e educação dos líderes, têm que ter a ajuda, a participação e parceria de diferentes universidades. E nesta etapa, para nós, estamos felizes de ter a colaboração de uma das mais reputadas escolas de desporto do país, também das kinéticas humanas e também os dos bestes escola, universidades de gestão que temos em Portugal, e juntos pensamos poder melhorar a educação e a formação das diferentes partes envolvidas em Portugal. Obrigada, Filipa. Vou passar a palavra imediatamente a Pedro Brinca. Pedro é professor de economia na Escola Nova de Economia e está a liderar esta parceria com a Federação Portuguesa de Futebol. E eu estou muito feliz e orgulhosa de fazer parte dela. E, por favor, obrigada, Filipa. Eu sou professor de macroeconómicas e não sou um que sabe muito de futebol, mas eu estou bastante excitado e tenho muita paixão pelo jogo. E, voltando para aqui, eu sinto-me com um miúdo de 4 anos em Disneylândia. Isso é bastante bom. E, ao falar do que nós fazemos, nós somos uma escola de gestão.
Portanto, oferecemos formação de alta qualidade em gestão e empresarial e somos uma das escolas de topo de gestão e temos estudantes que chegam às classificações máximas. E porque uma escola de gestão misturada com a federação? E a resposta é bastante porque nós somos o melhor. Digam-me uma empresa, qualquer setor que seja número um na Europa. Será difícil encontrar, mas a Federação fez um trabalho ótimo nos últimos 20 anos e nós acompanhamos a evolução e a transformação do futebol em termos de profissionalização, das práticas, etc. Eu penso que isso vai para além disso. A Federação tem tido grandes resultados a nível de campeonatos e da desenvolveu-se muito nos últimos 20 anos, juntamente com os outros países, e se calhar até além disso. A razão por que queremos trabalhar com a Federação é porque nós não estamos apenas, vimos a indústria de futebol em Portugal, mas a própria associação, uma boa metáfora para o ambiente empresarial, que é uma boca que envolve a pressão, todas estas características que a associação tem que aumentar as suas capacidades em todas as partes envolvidas, e nós temos que fazer isso também em relação aos nossos estudantes. E, claro, mesmo esse nível de excelência que eles alcançaram e continuam a conseguir, nós temos muito que aprender em conhecimento e prática que possamos tirar deles e trazer para a sala de aula. E não para dizer que o futebol é muito sexy para as mulheres. E, portanto, todos querem estar envolvidos nisso. E pensamos em segmentos diferentes. O primeiro que eu vou falar é sobre a concessão de e outras que não dão diplomas, que não há mestrados, não há cursos de pós-graduação, e neste segmento que inclui bacharelatos e mestrados, há uma necessidade premente no mercado. Há muitos que procura pelos estudantes internacionais, África, Ásia e também na América do Sul, que tem o futebol torna-se um pouco mais profissionalizado e estão a sentir a necessidade de dar um background suficiente a estas pessoas que são ligadas à indústria. A experiência, depois disso, as pessoas que já têm um bacharelato, que estão a trabalhar na indústria, podem estar à procura de um diploma formal ligado à gestão do desporto. Em Portugal, não é isso no contexto. E de longe é onde precisaríamos mais de apostar em programas com um perfil internacional que apelariam às pessoas que vêm de fora. O micromercado é nosso, de português, é muito pequeno, precisamos de interagir e, claro, que precisamos de ajuda internacional. Algumas das escolas incluem um conjunto de programas em que nós temos uma oferta que é mais madura. Temos em todas as 4 edições de todas as escolas de verão, está a correr muito bem, os programas têm tido muito sucesso. E eu também penso que tem sido principalmente nacional, para o mercado nacional. O mercado nacional tem sido suficientemente grande para sustentar estes programas. No entanto, pensamos que podemos criar versões internacionais deste programa, especialmente dirigido aos gestores e também aos estudantes, porque as pessoas concluídas têm que passar algum tempo fora durante um curto período, e acho que nós poderemos apostar nisso para atrair esse tipo de clientes. No que se fala nos programas que não dão diploma, que focados em cursos de curto prazo, para pessoas que já trabalham na indústria, ou criar um perfil de currículo que chame a atenção de todos eles. Nesse caso, André já falou nisso,
o programa de gestão do programa que nós temos com a Associação Portuguesa de Futebol, que tenta chegar bem alto, e as pessoas que têm, se forem portugueses, eu tenho a certeza que reconhecem todas estas pessoas, são pessoas famosas e todos eles fazem parte do curso. Voltando para as escolas de verão, que são os programas que nós temos mais maturidade e experiência, temos uma escola de verão para futebol e que se baseia basicamente na organização de eventos e tudo que está ligado a isso. Nas manhãs temos pessoas da Nova a falar de logística, marketing, relações humanas, e as pessoas saem todos os dias e dizem: eu aprendi isto de manhã, é assim que pomos isto em prática na nossa vida diária. Se estiver apaixonado pela indústria e aprender, quer ir para essa indústria, agora tem uma visão do que a vida seria. O segundo programa é mais focado em recursos humanos, como construir talento em equipas de alto desempenho, mas basicamente segue o mesmo conceito. Eu vou só passar o vídeo, um pequeno. Eu peço desculpa, é português, eu peço que me possam ajudar com a tradução, se for necessário, mas vai sumariar alguns dos programas e as dinâmicas, etc. So if you could guys could play it. Please. Não há grandes táticas sem There's grandes no talentos. Great tactics este without great talents. This was the edition of. I'm sorry, we don't have the sound to the booth, so we cannot translate it. Mais uma vez da parceria entre a Federação Portuguesa de Futebol e a Nova School of Business and Economics. Os dois primeiros dias do evento decorreram aqui no evento. Durante estes dois dias falou-se de gestão de conflitos, inteligência emocional, liderança, identificação e seleção de talentos. Dentro da dinâmica coletiva de uma equipa é algo que é importante, e sabemos que haver talentos é algo que nos potencia e que nos faz superar em alguns momentos. Isso para nós é algo que é importante no mundo do futebol, porque ajuda-nos a ser um bocadinho mais forte dentro sempre, como eu disse, daquilo que é a nossa dinâmica coletiva e do nosso espírito de grupo. Esta convergência entre o que é a gestão no desporto, ou ideias e problemas que nós vivemos no dia-a-dia, na liderança e na gestão das equipas, e os objetivos comuns, e simultaneamente a preocupação nas empresas, portanto existe aqui um paralelismo muito grande. Não é? Um dos desafios que eu julgo que a universidade tem em geral, e nós também em particular, é de nos abrirmos à sociedade, colaborar mais com outras entidades, instituições, organizações, e obviamente a Federação parece ser muito interessante por um conjunto de razões, nomeadamente porque é um setor muito apelativo para muitos dos nossos estudantes, e a verdade é que o futebol se tornou uma indústria muito importante para Portugal. E sendo uma indústria e um setor de negócio interessante, é bom que as pessoas tenham melhores qualificações de gestão, e nós estamos cá dentro do possível para ajudar. Já encontrou aqui alguns talentos ou ainda não? Eu ainda estou a tentar encontrar. Eles estão meio escondidos, acho que não estão nada aí ainda. Não, mas vê-se cá aí os jogadores que já têm algum toque de bola. E do Areal de Carcavelos, os participantes viajaram até aqui, à cidade do futebol, onde a discussão sobre o desenvolvimento e a gestão de talentos continuou por mais dois dias. Sinceramente, tenho superado as minhas expectativas, que já eram altas, mas tem sido não só os dias na Nova, mas como os dias agora aqui na Federação, a forma como nos têm tratado, com pequenas surpresas e, com, por exemplo, agora com a visita, tem sido extraordinário. Acho que o melhor da formação tem sido a forma como os professores estão ligados entre si e as aulas estão ligadas, e como se fosse um processo, todo o curso, e isso tem sido extraordinário. Gostei muito das sessões todas, no geral, e de falar um bocadinho mais de como é que podemos descobrir talento, como é que podemos potenciar, mesmo não sendo, por exemplo, um recrutador, mas nas nossas equipas, como é que podemos fazer toda a gente trabalhar em conjunto. E também achei que é um grupo muito interessante, toda a gente muito diferente, temos pessoas que vêm do Brasil,
pessoas já estiveram no Irão, então também gostei muito do grupo. A origem desta Easter School tem que ver exatamente pelo facto da Universidade Nova e da Federação Portuguesa de Futebol terem preocupações semelhantes. Ambas estão preocupadas com a identificação, com a seleção e com o desenvolvimento de talentos em áreas completamente distintas, mas os conhecimentos cruzam-se e por isso tem sido extraordinariamente positivo poder perceber que quer da parte da nova SBE, quer por parte da Federação Portuguesa de Futebol, o conhecimento relativamente a esta temática do talento é de facto semelhante. Não há grandes táticas sem grandes talentos. Este foi o mote para a primeira edição da... Basicamente, para sumariar a última edição da escola, isto é um segmento. Neste caso, não dá diploma, mas é para o mercado da educação. O André falou bastante disso, eu não vou amassá-los falando mais, mas eu gostaria de finalizar falasse do conceito que estamos a acabar e que estamos a planear lançar brevemente, juntamente com a Associação de Futebol Portuguesa. É esta abordagem, este conceito, que um CEO é um atleta de... alto desempenho. O desafio aqui é claramente compreender porque é isso num atleta, se for tiver um desempenho de alto nível, tem que ter a parte física, a parte emocional, mental e nos aspectos do seu desempenho. Porque não para um CEO? Não se focam nessas pessoas, focam-se nas capacidades cognitivas, que são apenas uma parte do seu desempenho total. E, portanto, estamos a tentar vender a ideia e passar a mensagem que há mais ligado a isso, há mais coisas a fazer. Ninguém é melhor que a Associação Portuguesa de Futebol para nos ajudar com isso. O nosso programa explora, juntamente com todos os participantes, todo o potencial que eles têm em lidar com os requisitos, especialmente em todas as dimensões em que funcionam. Geralmente, supervisores, o que é que quer? Os supervisores, líderes, coordenadores, todos que desempenham um cargo no seu dia-a-dia e que lideram pessoas, lideram projetos, têm um papel central na organização e coordenação de projetos, nas instituições onde trabalham. E utilizamos o futebol para atingir um nível de excelência que pode ser usado para ajudar os CEOs de outros setores a melhorarem o seu desempenho. E depois de ultrapassar o meu tempo, vou passar. Não quero levar mais tempo, portanto vou dar a palavra ao secretário Veloso, e a professora da Faculdade de Cinética Humana na Universidade de Lisboa. São as duas maiores universidades de Portugal. Obrigado. Eu venho falar de, como o Pedro já disse, futebol é uma das principais indústrias em Portugal. Precisamos de todos os níveis, empresas, o Estado, ao mesmo nível do futebol. Nós seremos um país muito maior do que somos hoje. Na Faculdade de Cinética Humana, primeiro porque tem sido referenciada por várias instituições, muitas pessoas notaram que isto é uma faculdade que desenvolve um número mais elevado de... Não há outra universidade ou faculdade no mundo que tem esta característica, o número de treinadores em futebol. E o segundo é, talvez, o Porto. A capacidade dos da educação superior portuguesa desenvolver estes aspectos. E por isso, há 5 anos, nós pensámos que
faria sentido pôr isso numa perspectiva que não era desenvolver o futebol de alto desempenho, utilizando essa capacidade que temos estado a desenvolver. Lembram-se de o que nós temos agora na equipa, na seleção nacional. Leva a nossa federação. Está muito. Since then, we never stopped. So, together with Mourinho, em conjunto com Mourinho, convencemos-nos que construir um programa que não tenciona cumprir ou substituir o mesmo programa, os programas académicos, mas complete seguem as necessidades de um treinador de topo para a capacidade de identificar as coisas que ainda precisamos de conhecer, que o treinador precisa de saber. É por isso que nós desenvolvemos o programa, basicamente estruturando durante alguns dias, com alguns dias de trabalho. E por isso nós, para isso nós temos um apoio fantástico da Federação Portuguesa de Futebol. E outra coisa é a capacidade de produzir o próprio conhecimento. Portanto, isso é o motto do curso, é desenvolver novo conhecimento, desenvolver para informar os estudantes de todos os diferentes níveis. Estou a utilizar apenas a estrutura do curso, quarta edição. Penso que não há nenhum outro programa em Portugal em que dois terços dos estudantes na primeira edição eram estrangeiros. E essa é a tendência. Por isso, nós temos agora a quarta edição. Temos pessoas da África do Sul, da Austrália, dos Estados Unidos, Escandinávia, todos os países. E tem sido um sucesso enorme. Temos fundações básicas, módulos iniciais, mas depois passamos rapidamente para o desempenho clínico e o uso da tecnologia de topo. Uma das coisas que nós temos muito orgulho é que cada uma das áreas que nós usamos, nós temos alguém que vem de uma academia e que estão também na indústria. Portanto, para monitorização de futebol com GPS, isso é a mesma tendência para todos os outros módulos. Portanto, temos José Mourinho com os estudantes, mas não apenas ele. Envolvimento, temos o primeiro CEO da Primeira Liga, que colabora também com o curso executivo. Isso é a tendência, é completar e focar nas áreas em que os nossos treinadores não têm formação. Eles sabiam, sabem também e também têm, há uma ligação entre a concepção do negócio e a gestão de ativos, como já ouviram nas outras intervenções, e com uma tendência muito forte no desenvolvimento das culturas como um ativo, como um próprio ativo. Nós também temos sido dado a oportunidade a alguns desses treinadores para passarem algum tempo vindos do México, do Qatar, da Primeira Liga, da Espanha, Barcelona, de todos os clubes principais de Portugal. Podem utilizar a oportunidade para conhecer acerca desse. For me, it was surreal to some extent. Every knowledge is welcome, every discussion is welcome,
every idea is welcome, but in the end, what they have to learn is to think football by themselves. In this process, I always refuse to say that I'm right and the others are wrong, because I believe that in football, if you have your ideas, you are never wrong. There are some things that you have to believe in. If you stick to your beliefs, if you are sure that you're doing the right thing, somehow it's gonna come through. In the end, you are the one that produces your own approach. Portanto, isto é a nossa realidade e também nós queremos construir a partir daqui. Portanto, uma palavra breve acerca dos novos programas com as escolas de futebol portuguesas. Isto é bastante admirável porque desde o primeiro curso tivemos pessoas de todo o mundo participar como professores. Fomos abordados pela Federação Espanhola para desenvolvermos um novo programa em desempenho e reeducação de desempenho e funcional em futebol. E tivemos uma dupla certificação da FA portuguesa, Federação Espanhola de Futebol, e duas universidades portuguesas. Isto é muito relevante, duas das mais importantes federações juntarem-se para desenvolver a educação. E um segundo aspecto, nós estamos também a preparar a análise de desempenho em futebol, desde a análise do jogo, monitorização, novas análises. André is always key to o André gosta sempre de fazer desenvolvimentos nessa nova área. Muito obrigado. Obrigado, António. Você também me estava a dizer no princípio que está também envolvido no processo de seleção. Desde a primeira edição, nós compreendemos que o facto de sermos capazes de escolher estudantes que tenham uma boa mentalidade, com bons competências sociais, empatia, é tremendamente importante. Eles desenvolvem as suas próprias redes, estudantes que ajudam outros a encontrar novos empregos e a desenvolver a sua carreira. Isso tem sido uma ajuda fantástica e um êxito fantástico para nós. E uma das coisas que nós estamos a fazer agora é que nós convidamos os estudantes topo de cada edição para voltarem e ensinarem na próxima edição. Temos pessoas como Adam Sadler participar na avaliação final dos novos estudantes. Tivemos pessoas como pessoas do PSG, já apenas para mencionar alguns. Muito obrigado. Ok, estamos quase no fim. Eu acredito que isto foi uma interessante oportunidade para mostrar como a academia e a indústria podem aprender uns com os outros. Como professor em alguns dos cursos que foram mostrados aqui, eu devo dizer que aprendo muito enquanto estou a ensinar estes cursos, e eu sei que a escola aprendeu e está a entrar em contacto com a Federação Portuguesa de Futebol, com este programa, e também aprendi, também sei que fomos capazes de dar algum discernimento e alguma contribuição à indústria, e é desta forma que nós podemos crescer em conjunto, como parte deste programa interessante e numa parceria, porque estamos um bocadinho atrasados no tempo e gostaria de saber se há algumas questões que gostassem de levantar, alguma curiosidade. Não? Okay. Eu, então, agradeço a todos os participantes,
Muito obrigado e espero que tenham tido um tempo interessante. Obrigado.